Aqui nós iniciamos o segundo vídeo do segundo bimestre da disciplina de Português Instrumental com o assunto pontuação. Vamos ver alguns sinais de pontuação básicos e vários exemplos. Tenham uma boa aula e aproveitem o conteúdo. Então, um dos casos de uso da vírgula é nas terminações de documentos, né? E-mails, cartas comerciais, requerimentos, em que se coloca o nome de uma cidade. Então, após o nome dessa cidade, nós colocamos a vírgula, como no exemplo que nós temos aí. Então, outro caso de utilização é quando as respostas começam com sim ou com não, e em seguida nós temos um complemento. Então, após este sim ou este não, nós temos vírgula também. Você gostou do jantar? Sim, eu adorei. Caso eu dissesse não, também eu também deveria colocar uma vírgula aí. Não, eu não gostei. Não, estava um pouco salgado, etc. Outro caso de uso da vírgula é após a saudação em correspondências. Então, após aquele desfecho, como por exemplo, atenciosamente, fulano de tal, saudações, fulano de tal, cordialmente, com amor, com carinho, né? Então, após essa saudação no final das correspondências, também se usa vírgula. Aqui nós temos o uso da vírgula para separar termos de uma mesma função sintática. Como, por exemplo, essa casa tem o quê? Então, como objeto, né? Os termos da mesma situação sintática. 3 quartos, 2 banheiros, 3 salas e 1 quintal. Então, aqui nós vemos a intercalação de termos como conjunções, adjuntos adverbiais, vocativos, aposto, expressão explicativa. Estudemos bastante, logo merecemos férias. Estas crianças com certeza serão aprovadas. Apressemo-nos, Lucas, pois não quero chegar atrasado. Juliana, a aluna destaque, passou no vestibular. O amor, isto é, o mais forte e sublime dos sentimentos humanos, tem seu princípio em Deus. Nós temos aqui a figura do objeto pleonástico, que nada mais é do que um objeto direto colocado no começo da frase, separado por vírgula, para receber o destaque na oração. Agora nós temos a figura da oração intercalada, ou seja, é uma oração que tem início, certo? Ela é interrompida por outra oração, como felicidade. Não terminou, não é oração ainda, porque não tem verbo, né? Vírgula, já dizia minha mãe. Então, é uma oração aí, né? Intercalando a outra que já começou. É amar sem ser amado. Então, aqui nós temos o final da oração que iniciou lá com felicidade. Aqui nós temos o uso da vírgula para separar as orações coordenadas, adversativas, conclusivas, explicativas e algumas alternativas. Então, temos aqui, esforçou-se muito, porém, não conseguiu o prêmio. É uma oração adversativa. Vá devagar, que o caminho é perigoso. Temos aqui uma explicativa. Estude muito, pois será recompensado. Temos aqui uma... Está bem explicativo, as pessoas ora dançavam, ora ouviam música, uma oração alternativa. E aqui nós temos a vírgula separando as orações subordinadas substantivas e adverbiais, quando essas estiverem antes da oração principal. Quem inventou a fofoca, todos queriam descobrir. Quando voltei, soube que precisava estudar para a prova. Já aqui nós temos a vírgula isolando as orações subordinadas adjetivas explicativas. A incrível professora, que ainda estava na faculdade, dominava todo o conteúdo. Já aqui nós temos a definição do uso do ponto e vírgula, que é para marcar uma pausa mais longa, ou seja, um sinal de pontuação que vai estar entre a vírgula e o ponto final. E um dos usos dele aqui nos exemplos, né? No exemplo, neste exemplo, é que ele vai marcar itens de uma enumeração.
Por exemplo, o portfólio conta com os seguintes documentos: memorandos, requerimentos, declarações, ofícios. Outra utilização do ponto e vírgula vai ser para separar orações coordenadas que já possuem vírgulas. Como no exemplo, após a realização da prova, 35 alunos foram aprovados, 5 alunos não. Então, nós temos aqui o uso do ponto para encerrar uma frase, período ou oração declarativa, ou seja, quando se encerra, quando não tem mais nada, nós vamos utilizar o ponto, como no exemplo: Vitor é uma criança muito feliz. Já que o ponto de interrogação empregado após uma pergunta direta. Como assim pergunta direta? Existe pergunta indireta? Sim, existe. Vejamos este exemplo aqui da pergunta direta. Você está compreendendo as aulas de português? A pergunta indireta, ela teria uma introduçãozinha. Ficaria mais ou menos assim: eu gostaria de saber se você está compreendendo as aulas de português. Ou seja, existem perguntas que se fazem sem ponto de interrogação também. Já o ponto de exclamação vai indicar surpresa, espanto, estados emotivos ou chamamento, como no exemplo: vamos continuar nossa jornada. Então, esse ponto de exclamação indica que alguém está convocando com entusiasmo, você está fazendo uma convocação com entusiasmo. Então, aqui nós temos os dois pontos sendo utilizados para iniciar citações, como no exemplo, já dizia o ditado: filho de peixe, peixinho é. Para marcar falas em um diálogo, como no exemplo: a mãe encheu os olhos de alegria, de lágrimas, e disse: dois pontos, minha filha, eu te amo. Para iniciar uma enumeração, o portfólio conta com os seguintes documentos: dois pontos, memorandos, requerimentos, declarações, ofícios. Já que nós temos as aspas para marcar citações, destacar palavras estrangeiras ou gírias, destacar nomes de livros. Como citações, nós temos aqui: vivemos em um país democrático, destacou o presidente. A marcação de uma palavra estrangeira: o show foi maravilhoso, entre aspas. E um destaque do nome do livro: o livro Dom Casmurro, de Machado de Assis, é uma importante obra da literatura brasileira. Então, aqui nós temos uma reflexão da importância que a pontuação tem para o bom entendimento de um texto. A falta dela, ou sua má empregabilidade, compromete o sentido e a clareza da mensagem. Então, você vai lembrar também que os sinais de pontuação são importantes não só para a entonação da frase, mas também para garantir a finalidade e o sentido do texto. Assim, a pontuação pode ser eficiente e eficaz quando é empregada corretamente, indicando de maneira expressiva cada sinal a ele destinado em cada contexto, oral ou escrito da língua. Gente, nós temos aqui um conto de João Azanello Carrascosa, né, sobre os sinais de pontuação. Cada um vai reivindicar a sua importância dentro do texto, tá? Então, pausem o vídeo agora, por favor, tá? E leiam esse conto, que é um conto bem objetivo, né? Ele é bem esclarecedor sobre os pontos de sobre os sinais de pontuação, de maneira geral. Ok? Então é isso. O assunto pontuação encerra agora. Eu espero que vocês aproveitem o conto aí, que é bem divertido, e bons estudos.